Olha só esse lançamento que acabou de chegar aqui na loja. Esse aqui é um marca-texto metálico da Cis. Você já tinha visto esse marca-texto? A pontinha dele é chanfrada, padrão de marca-texto, tem 8 opções de cores. As cores são muito bonitas e o legal desse marca-texto é que ele não mancha muito o verso da folha. Geralmente marca-textos desse tipo costumam manchar 2, 3 folhas, mas esse aqui não. E lembrando que ele não é um marca-texto com glitter, tá? Ele é metálico. Mas só de olhar na ponta você já vê ali uns micro-brilhos. E você compraria esse marca-texto? Aproveita e comenta aqui qual foi a sua cor preferida. Por aqui nós amamos a laranja.